Fala, rapaziada, olha só quem vai ganhar liberdade hoje, ó. Sabiá Laranjeira caiu do ninho. Encontrei ele na beira da estrada, era um fiotinho. Cuidei dele bem cuidadinho, dei papinho e fui deixando ele aqui em cativeiro até ele chegar ao ponto de ganhar liberdade, né? Tentar voar e tal. E agora eu vou mostrar pra vocês a tão esperada soltura desse bichinho. Já tava virando bichinho de estimação já. Vai te embora, meu filho. Vai ser feliz. Pô, ele aqui. Vai te embora, minha filha. Aí está ela. Vai. Vai voar, vai. O gato pega isso aí. Vai, Sabiá. Vai embora. O dono não quer ir embora, não, gente. Esperar um pouco aqui pra ver qual vai ser a reação dela, né? É muito mansinha, gente. É, não. Bem mansinha mesmo.